Acreditem se quiser, ainda tem campeonatos rolando normalmente pelo mundo. O Show de Bola, claro, foi atrás para ver o que tá rolando por lá. Olha só, na Bielorrússia e no Tajiquistão, tá rolando tudo normal por lá, gente. Vamos ver? Na Bielorrússia, as pessoas seguem como se nada tivesse rolando no mundo. É jogo com torcida, meus amigos. A gente começa com esse gol que rolou os 90 minutos de jogo. O time ali tava perdendo, no desespero o goleirão foi pra área. Só que não deu muito certo, não. O mais engraçado é que o árbitro fez mais esforço que o goleiro pra chegar na área. E o CR7, tá fazendo escola? Não sei se no futebol, mas pelo menos na comemoração. Nessa partida ali, o amigo marcou e olha só como que ele comemorou. Sim! E olhando melhor aqui, analisando, até que foi um gol bacana, hein? Aqui dá pra ver que meia dúzia de gato pingado foi pro estádio. E já que é pra pegar coronavírus, que seja pra ver um golaço, né? Esse deve ter sido o pensamento. Que isso, hein? O cara pegou de prima. Já essa galera aí não teve tanta sorte ao se arriscar com o vírus. Não teve golaço pra ver. Eles tiveram que se contentar em ver o cidadão ali mandando a bola pra longe na cobrança de pênalti. Lá no Tajiquistão, vida segue na plenitude também. O jogo entre Shklov e Ketlov fechou em 2-2. Destaque pra cagadinha básica do goleirão no primeiro gol. Ele fez o quê? Espalmou no pé do cara que não perdoou.